Fala, meus lindos! Domingão, quente pra caramba aqui na loja. Graças a Deus, as vendas estão aumentando bastante. A gente teve que ir atrás de litrinho de um parceiro nosso, porque vendeu tudo. Pegamos 8 caixas emprestadas, vão ter que pagar, tá? Mas o vídeo de hoje eu quero mostrar uma coisinha pra vocês, que quando eu falo que eu faço alguma coisa na loja, enfim... Algumas pessoas, não que eu me importe, acabam dando opiniões, lógico, opinião, cada um tem a sua, mas coisas negativas, e eu sei que isso às vezes acaba influenciando pessoas que têm vontade de fazer também, pessoas que querem iniciar no segmento. Bom, todo mundo sabe que eu fiz uma arinha lá na frente da loja e está dando resultado. Ó, o povo tá lá mesmo, bebendo, de boa, tá ligado? Retirei as mesas daqui da frente, ó, as cadeiras. Tá livre aqui, para livre acesso para as pessoas virem pegar para levar, para ir embora. E quem quiser consumir no local, tem uma arinha lá com sombra, bem gostoso, rústico, ó. Como vocês podem ver, ó. Olha lá. Bom, vocês já devem ter visto em outros vídeos, né? E é isso. Tá aqui as coisinhas que eles pegaram, a gente anotou, né? Lógico. Ah, Giovanni, mas você não gosta de pegar para pagar depois. Bom. Eu tô fazendo assim, eu dou um voto de confiança, que nem eles estão ali, muito provavelmente eles vão pagar, só que não no caso deles, mas se uma outra pessoa vem, pega pra beber e não paga, eu nunca mais libero nenhuma bala pra essa pessoa. Pagou, tranquilo, lógico, que a gente sempre fica meio de olho, a gente sempre fica meio ligeiro, né? Mas é isso, cara, e graças a Deus as coisas estão aumentando, certo? Às vezes, você que está pensando em iniciar a sua loja, tem receio que às vezes o seu ponto não é tão no centro, não é tão bem localizado como você gostaria. O meu também não é lá aquelas coisas, apesar que tem um lago ali que está saindo, né, logo logo, se Deus quiser até final do ano. Porém, eu estou tentando arrumar outras coisas para ter um diferencial e conseguir acabar vendendo mais e, consequentemente, e crescendo a loja, certo? Então, o que eu sempre falo para vocês, acompanha. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa seu like para sempre estar dando feedback positivo para a gente, a trazer cada vez mais conteúdos como esse para vocês, para mostrar para vocês que é possível sim, certo? É possível. Que nem eu fiz um vídeo ontem, acredita em você, acredita. É difícil? É difícil. Vai ter um monte de gente falando asneira, abobrinha? Vai ter, porque as pessoas elas não fazem nada, certo? Mas quando vê alguém fazendo, em vez dela, sei lá, às vezes ela tem um conhecimento, ela vai lá e dá um comentário interessante. Ó, o cara passou ali, viu o povo que ele conhece tomando e vai vir pegar uma aqui agora. Ó, vou apertar o pause. Aí, ó, tá vendo só? Como eu falei, foi lá, pegou um negócio e já tá lá, tomando com o povo que ele conhece, certo? Então, como eu tava dizendo, vai ter gente que vai falar abobrinha, só que aquilo... Você que tem que acreditar em você mesmo, senão não vai pra frente mesmo. Eu, mesmo eu tendo conhecimento, mesmo sendo uma pessoa que eu faço vídeo, dando dicas, ensinando quem tá querendo começar nesse ramo, tem um monte de gente que desacredita de mim. Olha que, lógico, eu não sou ninguém muito assim, mas eu tenho experiência no negócio, certo? Então, o que eu quero dizer pra vocês, o que eu tô querendo dizer com isso? Se eu, que já tenho uma certa experiência, tem gente que desacredita, imagina, às vezes, você que vai começar, nunca mexeu com o ramo, aí que o povo vai ficar falando, ai, não dá certo, ai, não mexe com isso não, já tem muito, é isso, é aquilo, aquele outro, tem muito mesmo, só que o sol brilha pra todo mundo, só que a sombra é pra quem planta, viu?